Olá, pandinhas e paninhas com vocês, né? Hoje está aqui. Deixa eu contar a novidade dos Derek. Derek, meu Deus. Esse eu vou postar, viu? Não, ela não queria que eu postasse. Minha prima Estava gravando. ela dançando. Ah, Então, debochada. aí ela tá dançando de novo, porque se ela quiser eu gravo ela de novo. Então, minha gente, aí nós pegamos uma carreira de sei lá quanto Derek, que é um cachorro que eu chamo Ô, Derek. mentira, mulher, não foi... Não foi quase uma carreira. Foi um cachorro, não foi Derek, não. Foi um monte de... Lá não tinha um monte de Derek. Um queria vir Mas pra eles cá. desceram, aí Vai, eu veio. quero. Era, gente. Quase. Menina, e teve Do uma... nada. Não, eu vou mandar a parte 1, que é pra vocês verem tudo direitinho, porque nós não gravamos nem do início. Nós só gravamos a parte 1 que nós ganhamos uma rasteria do cachorrinho bem chique. Eu vou mandar, tá? Então vamos, se inscreva no canal, ative o sininho, não quero perder nenhum vídeo novo. Bora lá, porque a gente vai ficar aqui agora até eu ir embora. Eu sou linda. Olha como se acha a bicha, viu? Olha. Gente, ela não tem seguidores gravando. Oh, meu Deus, que dó. A bichinha. Mulher, você vai gravar? Não, por que tu tá postando isso, rebolando? Tu não tava tu rebolando, não, doido. Mas eu postava se tivesse mesmo. Olha as bonitas dançando ainda. Aí depois que leva pra postar, né? Olha, e vem jogar no... Gente, ela mora lá pra outra rua, tá ligado? Ela vai embora, tchau. Tchau. Para de gravar. Bom, gente, eu quando eu... Bom, gente, eu vou ficar por aqui mesmo. Não vai dar pra ficar gravando, porque... Gente, ela tem zero seguidores, não sabe editar nada. E ainda posta, meu Deus. Por conta da Minha filha, edite. do susto. Do susto Mulher, da minha. ela tá se achando muito YouTube, né? Ela não é YouTube, gente. E que na hora que ela não é minha filha. É, e ela, cadê o doce dela? Sou grata. Tchau, paninha de paninha. Que fique tudo bem com você nessa noite. Se inscreva no canal, ative o sininho, porque não vai dar pra gente ficar aqui até a gente eu ir embora. Então, eu volto na minha parte 2. Pode gravar na no dança, próximo não vídeo. não. Tchau!